O que constrói o casamento é colocar na prática do dia a dia de vocês o amor que Deus tem por vocês dois, amando, respeitando, dando a vida um pelo outro, cuidando um do outro. E quando falamos de amor, apenas 4 versículos da carta de São Paulo aos Coríntios, eles nos falam: o amor é paciente, o amor é prestativo, não é invejoso, não se ostenta, não se incha de orgulho. Um amor que jamais passará. Rafael, é esse o amor da Laís para com você. Um amor que jamais passará. Porque a fonte desse amor é Jesus Cristo. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I'll follow. No matter how far, if life is a movie, oh, you're the best part. If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you?